sou arquiteta, faço doutorado na UF, Universidade Federal Fluminense de Niterói, e estou fazendo parte do meu doutorado aqui, doutorado de sanduíche, aqui no SET, né, com a supervisão do professor Giovanni Allegretti, na linha de pesquisa estudando democracia participativa e os projetos que o SES vem desenvolvendo, né, com expertise nos últimos anos, com esse tema. Né. Minha pesquisa, o que eu vou trazer hoje aqui é um aspecto do programa, enfim, da programa Minha Casa Minha Vida, da implementação do programa nos municípios, né, quais são esses embates. Isso vem, obviamente, da minha trajetória, porque antes de eu retomar a academia do doutorado, eu participei de uma gestão completa de um município da Baixada Fluminense, Duque de Caxias, que é um município vizinho do Rio de Janeiro, e fiquei por 4 anos como diretora da Secretaria de Habitação, né, Subsecretaria de Habitação do município. Então, era uma secretaria que trabalhava exclusivamente para a promoção do Minha Casa Minha Vida. Né? Éramos, na verdade, a secretaria era inexistente até a gestão do último prefeito, esse prefeito, iniciar, e foi montada majoritariamente com cargos comissionados, né, que é uma forma de contratação precária, né, que está associada a uma gestão, né, ao final da gestão, quase a maioria desses cargos foi extinta, a própria secretaria se praticamente voltou ao que era antes, com o subsecretário e uma secretária, e fazendo uma política ali também de finalizar o que já se tinha contratado e o que já se tinha organizado da gestão anterior. Alexandre Cardoso. Eu acho que ele terminou o mandato com o PCdoB, PSDB, enfim, ele era um partido que era alinhado ao governo federal. Então, no começo da gestão, tinha um diálogo muito grande com o governo federal, e isso ajudou, em parte, a trazer a quantidade de contratos do Minha Casa Minha Vida que nós ali estávamos administrando. Então, um pouco para... E o que me impulsionou a trabalhar a pesquisa, o meu tema, foi justamente tentar trabalhar o tema do ponto de vista local, né, do ponto de vista dos desafios na ponta da gestão desses processos. Então, eu trouxe o tema da apresentação aqui hoje, política habitacional para a periferia. Eu vou tratar especificamente das distorções da legislação municipal para a viabilização desses empreendimentos no município de Caxias, e os seus impactos no território, e trazer um pouco do que foi esse período dessa gestão. A gente tem falado muito sobre gestão insurgente, de planejamento insurgente, e eu acho que, em certa maneira, a gente tentou ali, naquele momento, tentar uma série de estratégias de resistência na ponta para tentar um pouco alterar esses impactos cruéis, enfim, que a gente vai trazer um pouco. O tema maior é a política habitacional, tem um recorte temporal que foi o final do BNH, do desmonte da uma grande política nacional para habitação de interesse social, até a última chamada do programa Minha Casa Minha Vida, em 2014, mais ou menos, né, que a partir daí o programa começa a trabalhar basicamente operacionalizar o que se tinha contratado, entregar e fazer tratar da burocracia, né? E, obviamente, trazer esse tema do ponto de vista da gestão dos programas nos municípios, né, e a interferência na gestão local em função
dessa legislação central, global, né, top-down, né, que submeteu os municípios apenas à reprodução desse padrão. Né. E a minha vinda aqui, né, o meu objetivo é justamente investigar processos que invertam essa lógica, né, tratar a discussão da política local, a política nesse recorte da produção de habitação no interesse social, na discussão, na promoção do ponto de vista local. Bom, e eu sempre gosto de fazer as minhas apresentações fazendo um pouco um retrospecto dos marcos institucionais até o programa Minha Casa Minha Vida, porque dão para a gente uma noção de em que momento a gente começa a discutir uma nova agenda para a produção de habitação no país, né? Que é justamente depois, né, do programa Minha Casa Minha Vida. Então, se a gente for observar o rol dos marcos institucionais, a gente tem a criação, a gente tem desde a Constituição de 88 que estabelece ações concorrentes entre os municípios, autonomia para os municípios para produzir, para a produção de habitação, até a criação do sistema financeiro, habitação como direito fundamental, social, gravado na Constituição, aprovação do Estatuto das Cidades, com um conjunto de instrumentos e estratégias para garantir a função social da propriedade e vários instrumentos ali que são garantidores de terra para habitação de interesse social, assim como liberalização fundiária, se fossem usados em sua plenitude, né, pelos municípios. Sabemos que alguns instrumentos são escolhidos e a sua utilização também é desvirtuada de acordo com os interesses locais. Né? Então, a gente teve a criação do Ministério das Cidades, nas suas quatro secretarias, né, que tratavam as questões da promoção das políticas para a cidade, né, mobilidade, saneamento, programas sociais, habitação. E um marco fundamental também é a criação, a elaboração do Plano Nacional de Habitação de Interesse Social e os planos estaduais e municipais, em que pese que alguns municípios demoraram mais para produzir os seus planos municipais, e que isso aconteceu quase paralelamente ao estabelecimento do programa Minha Casa Minha Vida, e que em algum momento não fazia nem mais sentido planejar dentro de um plano mais ampliado em suas diferentes escalas, quando se teve, como se tinha uma política de promoção habitacional que era estabelecida em outras bases de discussão. Né? Eu lembro que a gente fazia discussões do Plano Municipal de Habitação enquanto se sabia que no Ministério você tinha um GT das grandes empresas e que era lá, que, junto com essas empresas, que se discutiam as regras mais básicas, fundamentais do Programa Minha Casa Minha Vida, e que chegavam nos municípios top-down totalmente. Né? Em que pese que essa política produziu uma quantidade, essa regra mais permissiva, como o programa foi organizado do ponto de vista da produção, se comparada a outras políticas, né? E aí fazendo um recorte com o BNH, por exemplo, você tem uma produção, um volume, né? Uma quantidade de unidades habitacionais construídas realmente, usando jargão, nunca antes na história do país. Né? Não deixando de destacar que essa produção foi prioritariamente para a faixa de renda mais baixa, né, que é chamada faixa 1. O programa era distribuído em três faixas de renda, né, e a faixa 1, na primeira chamada, era para rendas a renda familiar de até R$ 1.600. Que para os grandes centros um patamar baixo, mas se comparar com outros municípios, era uma faixa de renda que englobava um conjunto bastante expressivo.
E a questão central que se coloca é como que esse processo, então, foi capitaneado por essas empresas, né? E que, ao contrário de outros programas habitacionais, ela passou a controlar o processo inteiro, né? Desde da incorporação, né? Da compra da terra, e que não era adquirida, né? A transação, a negociação era feita através de uma promessa de compra e venda, e a primeira parcela do recurso era justamente para quitar a terra junto ao proprietário. Então, passando pela definição das condicionantes de ocupação e também das regras de contratação junto à Caixa Econômica Federal. Então, as grandes discussões, a promoção se deu Ministério e Caixa Econômica Federal, e o município, ele entrava como um coadjuvante nesse processo, né? Um chancelador dessas práticas, né? Então, a gente tem, era muito claro que para o município era como se, quando se tem uma política macro, com um volume de investimentos, como Minha Casa, Minha Vida foi pensado, chega aos municípios que já tinham um déficit habitacional muito grande, tinham um gap de investimentos em habitação de interesse social, né? Desde 1986, que não se tinha uma política nessa escala, então os municípios recebem, aderem, né? Sem muitas possibilidades de questionamento, e depois na ponta vão enfrentar esses processos na tratativa com as empreiteiras. Eu participei de alguns grupos na época de discussão dos municípios, e em que pese refletir sobre a atuação dessa Secretaria do Município de Caxias, a maioria dos municípios trabalhou com Minha Casa Minha Vida a toque de caixa mesmo. As secretarias, elas chancelavam, os prefeitos e os secretários, né, o discurso era de produção, né, de redução do déficit, e, quer dizer, na verdade, a redução do déficit entrava mais como legitimador daquele processo do que propriamente um objetivo, né? A maioria dos municípios, a gente participava um dia de discussão que era assim: ah, eu produzi tantas mil, ah, eu produzi outras tantas mil. A gente não discutia muito as condições que essa produção se dá. E do outro lado, a academia se debruçou muito sobre essas discussões, os impactos do modelo, a produção de cidades, muitas vezes, né? Porque a gente está determinados empreendimentos, por exemplo, no Maranhão, chegavam 8 mil unidades habitacionais em um único empreendimento, e que uma das obrigatoriedades, por exemplo, é a construção de um hospital, né? Quando a gente pensa num empreendimento habitacional, você pensa num equipamento coletivo, num posto de saúde. Não, tamanha era a escala, né, desses empreendimentos, que alguns deles tinham essa obrigatoriedade, né? E aos municípios coube tentar adequar essa regra mais permissiva às suas legislações urbanísticas e de ocupação do solo, né? E, obviamente, se a gente entrar analisar os detalhes do programa e as condições de ocupação, era inviável que os municípios não adotassem regras, que não adotassem a flexibilização das regras de legislação para poder trazer para os seus municípios a Minha Casa Minha Vida. Então, o instrumento, no caso de Caxias e em muitos casos em outros municípios, era gravar essas áreas como zona especial de interesse social, que é um instrumento que veio pelo Estatuto da Cidade, que criava excepcionalidades que eram específicas para a promoção de habitação de interesse social, regularização fundiária, enfim, o instrumento era mais complexo, mas
vou mostrar como é que ele foi no município de Caxias, como ele foi tratado como viabilizador dos empreendimentos. E outro papel dos municípios era a viabilização da construção de equipamentos coletivos, né? Todo para cada conjunto construído, na primeira chamada, as construtoras eram obrigadas a doar áreas contíguas, né, próximas ao empreendimento, para que o município, em outro momento, viabilizasse a construção dos equipamentos. E, na segunda chamada, já se pôde acessar recursos diretamente do Minha Casa Minha Vida para a construção dos equipamentos. E aí, até a adaptação da lei em favor do município também é perversa, porque, especificamente nesse aspecto, na primeira chamada, as empreiteiras doaram os terrenos, mas para construir os equipamentos de acordo com o padrão dos municípios. Quando o Ministério diz que você pode usar recursos do Minha Casa Minha Vida, que equivaliam a 6,5% do valor total do empreendimento, para a construção dos equipamentos, as áreas a serem doadas deveriam estar adequadas ao padrão dos Ministérios da Educação, Ministério da Saúde, Assistência Social, que tinham já um projeto para cada perfil, bom, cada perfil de escola, já com um projeto pronto, né, com plantas, metragem dos terrenos. E, obviamente, nesse específico caso, essas áreas eram bem maiores do que as áreas para projetos do município. Então, ficou... As empresas que já tinham doado terreno, ficava aquela questão, eu já doei na regra passada, o município não podia acessar a regra porque aquele terreno era menor do que o permitido. Então, ficou... A maioria dos projetos Minha Casa Minha Vida no município de Caxias não tem equipamentos coletivos, não tem os equipamentos que, por regra, poderiam ser, tinha recurso, tinha como fazer, mas ficou o município, então, buscando desapropriar um terreno próximo, comprar um outro terreno, viabilizar, e esse tempo é um tempo muito diferente do tempo das empresas, porque elas entram com uma máquina para produzir em escala industrial. E, ao mesmo tempo que o município correu atrás, uma das questões é que a licitação, por exemplo, a construção desses equipamentos era uma licitação feita em paralelo com a Caixa Econômica, e você poderia ou não utilizar, chamar a participar do processo a empresa que já estava construindo no local, era uma coisa óbvia, né? E como o tempo dessas tratativas era muito diferente, quando a empresa terminava o projeto, ela não queria mais ficar no local. Então, não era mais interessante para ela participar, ela não era obrigada a participar. Então, o município também ficava fazendo... a gente conseguiu fazer um processo de licitação junto com a Caixa que foi vazio, né? Porque isso, a própria... E também a dificuldade de acessar realmente esse recurso, né? Para Minha Casa Minha Vida, para construção de equipamento. Bom, e nesse processo, nessa escala, né, de produção, Caxias respondeu exatamente como o padrão nacional, né, das quase 8 mil unidades habitacionais que à época nós estávamos ali gerindo, né, em média condomínios de 2.500 unidades, divididas em condomínios repartidos, mas como é um condomínio do lado do outro, ao final você tem um complexo de 2.500 unidades, né, que tem os mesmos problemas, os mesmos desafios. E desses 7.455, 7.000 estavam sob responsabilidade dessas grandes empresas. Não cabe aqui mostrar imagens desses condomínios, por isso, porque quem vê um, aqui essas três primeiras imagens não são de Caxias. Não são de Caxias, mas essas duas aqui, o final, são dois empreendimentos em locais diferentes, mas é tudo igual, é a mesma coisa, porque apesar da gente ter esse volume de unidades habitacionais construídas, as empresas eram duas empresas, né?
Manhineira, Irmã Baiana, porque eram mais ou menos eram as empresas ali que dominaram, foram as empresas que dominaram a Minha Casa Minha Vida em todo o país. Então eram basicamente essas duas, era em Camp, a outra era Cury, enfim. Eram empresas em que produziam da mesma forma, né? E o discurso era assim: nós temos um padrão para São Paulo, um padrão para Minas e um padrão para Rio de Janeiro. Então a gente não muda isso, né? E a gente teve a iniciativa, inclusive, de fazer um projeto, uma implantação diferente no terreno, pelo menos que se alterasse para obedecer a uma posição geográfica mais favorável para a insolação, por exemplo, né? Porque nós, em reuniões com técnicos das empresas, porque uma coisa curiosa também é que eles não vinham discutir com arquitetos, com engenheiros, vinham discutir com aquela pessoa contratada para fazer conta, né? O gestor ali. Então, ele não sabia discutir projeto com a gente. Então, a gente perguntava coisas básicas: onde está o sol, né? E onde está o norte geográfico que define, né, as áreas mais apropriadas para as áreas molhadas dentro das unidades habitacionais, banheiro, cozinha. Eles não sabiam. Então, geralmente, e aí uma curiosidade que era, geralmente vinha uma moça muito bonita, com cabelo louro e um decote muito avantajado. E é incrível mesmo, porque ela primeiro vinha primeiro ao prefeito nesse mise-en-scène todo, e depois vinham as secretarias e se colocava como se estivesse seduzindo o secretário, né? E não colava com a gente, porque eu acho que é uma estratégia que era, o discurso era tão natural, né? Não, mas eu fiz as contas. Não, mas essa região é uma região que é uma região que alaga, né? Nas enchentes, é uma região. Não, mas nós vamos aterrar, não tem problema. Mas não é uma questão de. Enfim, são discussões que estavam muito mais concentradas na viabilidade daquela produção habitacional, muito pouco relacionadas às questões do entorno. Cabia a nós fazermos essa discussão, né? E aí eu vou discutir um pouco como é que a gente conseguiu fazer isso. Faltam 7 minutos, meu Deus, sabia que ia falar. Bom, então vou passar só, porque é importante discutir um pouco de como o instrumento das ex foi trazido para o município, mas antes de dizer o que é o instrumento, né? Para que ele foi concebido, né? Para corresponde à porção dos territórios destinados prioritariamente à recuperação urbanística, à regularização fundiária. Então, previa que esses municípios, uma vez gravados, perdão, que essas áreas, uma vez gravadas, fossem objeto de diagnóstico, de legislação urbanística específica, para, entre outros objetivos, também o nosso tão sonhado e utópico banco de terras, né, que é reservar áreas dentro da cidade apropriadas para a produção habitacional. Então, as ex também, entre outras, entre os objetivos, tinha essa função, né? E em Duque de Caxias, o que aconteceu foi uma brecha inconstitucional, né? Uma estratégia utilizada, que foi dentro do plano diretor, uma alteração no plano diretor que deu ao prefeito a prerrogativa de gravar essas ex por decreto, que aí não passava mais pela Câmara, não virava lei. Então, cada empreendimento ia a cada empreiteiro ia ao prefeito com a sua área e pedia o decreto. Então, eles conseguiam decreto de forma era uma carta branca dada ao empreiteiro, né? Então, eles vinham primeiro ao prefeito, depois iam até nós com aquela cartinha, um decreto de ex. E para nós aquilo era uma coisa assim impensável. E eles, com isso, só para dar uma ideia, uma noção de como eram esses decretos, era: fica declarada como zona especial de interesse social, com parâmetros especiais totais geométricos, uso do solo e desalinhamento. Quer dizer, você pode fazer o que você quiser, né? Do decreto. E aí, especificamente, em algum outro momento, os decretos, que eram todos assim padrão,
falavam da exclusividade para a utilização do Minha Casa, para Minha Casa Minha Vida. Né? Mas nem todos eram assim. A gente pegou decretos que, claro, que o artigo 1 todos tinham. Mas o artigo 2 nem todos. Então, empreiteiros que queriam, por exemplo, construir no faixa 3, que era uma faixa já de mercado, queriam que gravasse com vocês. E a nossa discussão, não. Vocês tem que ser faixa 1. Tem que ser para o programa Minha Casa Minha Vida. Específico para essa área. Não, nós temos aqui o decreto. Ele diz Minha Casa Minha Vida. Ele não fala faixa 1. Então, enfim, como ele, o município conseguiu fazer uma regra mais permissiva ainda do que a própria, o próprio programa. Em que pese que o plano diretor especifica bem, o plano diretor de Caxias especifica as diretrizes para a gravação das ex e vai um pouco mais além, que é uma coisa que nem não é, é que a maioria dos planos diretores não tem, inclusive prevê uma metragem quadrada mínima para habitação de interesse social, que são 50 metros quadrados, bem diferente dos 39 metros quadrados de cada unidade de Minha Casa Minha Vida, considerando as áreas úteis, né? Se considerar com parede, chega a 42. E, bom, caminhando para o final, muito rapidamente, devo deixar as questões para a discussão, no debate, a gente tentou, em Caxias, fazer essa relação um pouco mais resistente. Né? Nós tínhamos um grupo de análise, que é um grupo previsto em portaria, então esse grupo deveria reunir as secretarias relacionadas ao programa, ao projeto, saúde, educação, que iam dizer ali quais eram os equipamentos necessários para, e de obrigação deveriam ter terrenos doados pelas empreiteiras e depois a utilização do recurso para a construção. E nós instituímos também uma portaria com um regimento municipal de análise de empreendimentos habitacionais. O que a gente fazia era solicitar, muito assim, de uma forma... porque a gente sabia que isso não estava previsto na portaria. Então, a gente conversou com as empreiteiras assim, olha, é melhor que vocês submetam a nós, antes de gravar com vocês, submetam a nós a área que você está pensando em construir. Nós fazemos um relatório, né, e aí era um trabalho a mais para a gente, mas importante, que era um relatório detalhado que dizia as características daquela área, quais são as condicionantes que estão inseridas ali, do ponto de vista ambiental, do ponto de vista da legislação. E aí a gente fazia um relatório completo e ao final dizia, olha, se você quiser, você vai ter essas responsabilidades. E mesmo que você tenha essa linda carta que te permite tudo, mas veja bem, né? Então, era assim, pode ser difícil que você aprove, mas a gente sabia que o nosso poder ali era um poder de negociação com eles, porque se eles quisessem aprovar, era assim, a gente metia um pé na porta, mas se eles quisessem aprovar de novo, eles fariam isso, eles batiam a porta na nossa Então, a gente, nossos relatórios, vou mostrar bem rapidamente um pouquinho deles, era isso, a gente tentava já definir a priori os equipamentos que depois das reuniões, uma vez que o projeto já entrasse dentro da secretaria, iriam ser pedidas, entrávamos na questão do sistema de esgotamento, por exemplo, que apesar de ser um condomínio, cada condomínio com a sua estação de tratamento de esgoto deveria ser, a priori, gerenciada pelos próprios moradores, né? Mas se você tratou de um condomínio de interesse social, isso era inviável. Então a gente tinha tratativas de que essa responsabilidade ficasse com a SEDAI, que é uma outra questão, não vou nem entrar no mérito, mas a gente tinha essa esperança. E aí eu vou passar rapidamente só para a gente... A SEDAI, só para explicar, no Fundo Brasil, concessionária Serviço de Água e Esgoto, né, que atende todos os municípios do estado do Rio de Janeiro. E em Caxias, especificamente, a questão do abastecimento de água? Quase todos, um outro que não. Mas acho que não é isso. Quase todos. Está no processo de privatiza, e aí privatiza só a parte que interessa, que é a zona sul do Rio de Janeiro, e, obviamente, essas regiões não estão nem no pacote para privatizar, porque ninguém quer esse pepino. São áreas com carência de abastecimento. E Duque de Caxias é uma região de baixada, né? Uma região que entre
das condicionantes mais importantes a considerar são as áreas sujeitas a alagamento. Então, a gente fazia, entre outros mapas georreferenciados, a gente fazia uma sobreposição desses layers e aí indicava, porque uma coisa importante é que quando um empreiteiro vinha com duas áreas, na verdade ele já tinha comprado uma, já tinha feito promessa de compra e venda de umas 5 áreas em tudo. Se der certo aqui, eu vou, e já estou com as minhas ex aqui no bolso, né, eu já vou jogando as ex, então eu vou. E aí era importante que a gente avaliasse não só os terrenos, mas o entorno também, né? Então aqui, por exemplo, nesse bairro de Saracoluna, uma proposta nessa área de 2 para 2.500 unidades, e essa mancha azul são as áreas de alagamento, né? Aqui o rio Saracoluna, então as APPs de mãe, então áreas ambientais no entorno. E aí, só para a gente propunha regras para as áreas e também para o entorno das áreas. Por exemplo, essa área aqui que nós sabíamos que já estava comprada, a gente propôs como uma área de preservação ambiental, né? Justamente porque estava no transbordo do rio, né? Aqui uma outra área, onde esse aqui é um bairro na fronteira já do município, e aí, né, todas as áreas tinham essas características. Bairro, áreas onde a ocupação é menos densa e na borda do município. Aqui já é o município de Belfort, aqui já é Nova Iguaçu, né, que são cidades vizinhas. Então, aqui era a área onde se propunha também, se eu não me engano, 2.000 unidades habitacionais, e aí a gente colocava as condicionantes. Essa região aqui é uma região que alaga tanto que existe um projeto aqui de construção de podres, que são como se fossem piscinas para receber água de chuva, que fazia um equilíbrio quando o rio estivesse descendo, ela seria bombeada ou não, para de forma mecânica ou não. E aí a gente tentava fazer essa aqui é uma área chamada Cidades dos Meninos, em Duque de Caxias, que é uma área contaminada. Foi durante muito tempo, funcionou aqui uma fábrica que deixou dejeitos químicos que até hoje não foi avaliado o raio de contaminação desse terreno. E é exatamente aqui que, obviamente, os terrenos têm outro valor, e aí eles propunham a construção. Essa aqui também, Capivaria, vizinho. Então, obviamente, a gente já colocava ali. Não dá para provar, né? E só queria finalizar muito rapidamente com esse projeto que a gente tentamos e conseguimos em parte, que é o que eu acho que é o mais perverso dessa relação tão afastada do município que o programa Minha Casa Minha Vida produziu. E aqui, essa área é uma área onde foi construído 2.500 unidades habitacionais, essa área roxa. E aqui é um canal chamado Canal Gaspar Ventura e o Morro Vicente Guerreiro. Então são áreas vizinhas ao canal assoreado e na época de enchente, essas casas já são chamadas a perder, essas famílias perdem tudo. E todas essas bolinhas verdes não estavam escritas na Minha Casa Minha Vida. O humor do empreendimento está aqui, mas essas pessoas não estavam escritas e nem sabiam como acessar. Então, para elas acessar, nós precisamos ir a campo, cadastrar cada uma delas. Então, é um trabalho que... E aí a gente pensava, bom, vamos retirar, vamos fazer uma urbanização do canal, vamos aproveitar o Minha Casa Minha Vida para fazer uma intervenção urbana. Há uma potencialidade de se fazer isso, mas como que o programa nos facilita atender essas famílias, né? Então, muitas delas nós não conseguimos atender porque tinha uma área de comércio, não queria ir para o domínio, porque ia perder só a única fonte de renda. Outras famílias tinham uma renda muito baixa, a gente fala de 0 a 1.600, mas quem vai tratar essas famílias de zero, que não tem renda, né? E aí a gente propunha coisas muito simples, como a desocupação dessas casas, a construção de uma área de convivência, tudo isso apoiado na possibilidade de retirar essas famílias, colocá-las num local próximo e fazer um projeto de urbanização do local, né? E aí, eu termino aqui fazendo exatamente esses questionamentos, né? Essa experiência me deu, e foi muito a partir dela que eu quis voltar para a academia e discutir a produção,
a promoção de política pública local, né? Através dessas e os questionamentos que se fazem, que institucionalidades possíveis hoje nós temos, né? Eu falei lá do Ministério da Cidade, Secretaria Nacional, o que, que ainda é possível identificar como institucionalidade possível, que marcos institucionais a gente tem, né? Porque se o PRIS, a época Minha Casa Minha Vida, já foi tão um pouco valorizado, enfim, agora então, né, o que a gente tem? E é isso, bom, discutir um novo modelo de produção da política pública nesse recorte do ponto de vista local e principalmente nesse novo cenário em que a longo prazo, a curto prazo, a gente não tem essa perspectiva de um projeto em escala, né, que possa atender os municípios. Então é a hora de né, eu acredito, não sei, são muitas perguntas, não tenho uma resposta. Obrigada. Okay.